Thank you.
vindo aí nessa mesma dinâmica. Nós vamos chamar o monge Ryozan da comunidade Zen budista do Brasil. Nós não podemos estar nas mãos de alguém que é sagrado, sim, mas que esteja pregando o negacionismo, a falta de vacinas, que esteja pregando a morte, que esteja pensando no próprio bolso e não no bem comum de todos. Então é isso, gente. Dentro de toda não-violência, dentro de toda legalidade, dentro de toda cortesia, nós temos que encerrar essa onda que está acontecendo no Brasil. Nós temos que voltar e dar segurança à democracia. Já! Muito obrigado. É isso aí. Agora vamos chamar o nosso irmão, representando nossos irmãos espíritas, Afonso Moreira Júnior. Aê, bandeira, bandeira, faixinha! Faixinha, bandeira! Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho! Ele já foi longe demais! 600 mil brasileiros e brasileiras foram embora antes da hora!